panela de pressão estão as relações entre Brasil e Venezuela nesta última semana. O que aconteceu? O Itamaraty, Ministério das Relações Exteriores do Brasil, emitiu uma nota manifestando preocupação com o processo eleitoral venezuelano. As eleições para presidente lá acontecem em julho, agora em julho de 2024. O Brasil participou de um grupo para intermediar a crise política na Venezuela e permitir que a oposição participe livremente das eleições. Só que a principal candidata da oposição não conseguiu se inscrever. A Venezuela não conseguiu explicar direito por quê. Ela não teve acesso ao sistema eleitoral para finalizar sua inscrição. Outros candidatos de oposição vão concorrer com o Nicolás Maduro, mas o Brasil manifestou a sua preocupação e estranheza com esse fato. Disse que isso, inclusive, contraria o que foi acertado nos acordos feitos com a participação do Brasil. A Venezuela respondeu. Diz que o comunicado do Brasil parece uma nota escrita pelo Departamento de Estado dos Estados Unidos, como se o Brasil fosse uma filial dos interesses norte-americanos. Mas poupou Lula. O documento da Venezuela criticou Itamaraty, respondeu Itamaraty, mas disse que o Lula é um amigo da Venezuela. Bom, isso mostra, é claro que o Itamaraty não agiu sem o conhecimento de Lula. Foi um recado do Brasil para a Venezuela. E também um recado interno aqui. O Lula manda um sinal para os setores mais moderados, centristas, que não gostam de ver o Brasil tão ligado a Nicolás Maduro. Consideram o Nicolás Maduro um governo autoritário. É verdade que ele enfrenta um duro bloqueio e tentativas de golpe por uma oposição financiada pelos Estados Unidos. Mas ainda assim o Brasil quer uma solução democrática e Lula quer aparecer não como um aliado incondicional de Maduro, mas como alguém que preza a democracia. E isso é importante para quê? Para manter a frente democrática aqui no Brasil e com isso Lula se fortalecer não só com a esquerda, mas também com os setores de centro. E isso é importante pensando em 2026 e enfrentar a extrema-direita bolsonarista. De qualquer maneira, as relações entre Brasil e Venezuela vão para a panela de pressão.